Ah. Levou anos. Ah. Nossa inabilidade de proteger Manéia era previsível. É, será fácil recuperar, mas... A perda de Vis Electra. Essa é uma falha que não deve passar impune. Certo? Rico Rodrigues voltou, nascido do mesmo fogo que ergueu o meu reino. Em breve, o mundo saberá da extensão do meu poder. Ele oferece uma oportunidade para demonstração. Talvez uma motivação. A cidade de Costa del Porto. Queimem! E quando ele vier proteger essa insignificância, matem seu amigo. Cada ação deve e vai ter uma reação terrível. Então as brasas da revolução virarão cinzas, como sempre aconteceu na história. Use os tanques. Isso! Atirando suas armas e brincando de guerra! E eles queimaram as nossas casas! Não dê atenção. A gente tem que fazer isso. Eu não tenho escolha. Mas não esquecerei. Os tanques são meus. Vá pra cidade, Mario. Vamos servir eles em uma bandeja. Eu tô entrando na cidade. Piravelo vai pagar por isso. Yeah.
acabe com os tanques. Eu tô entrando na cidade. Pira, Velo, vai pagar por isso. Rico, esses tanques, você precisa acabar com eles. Apoio! Solicita apoio!
Onde estão os outros? Mataram todos esses desgraçados! Temos que dar fora daqui. Chamei os rebeldes para que viessem ajudar, mas tem soldados do Viravelo demais. Não acho que alguém sobreviveu, Rico. Ares, estamos aqui fora! Abra o portão! Temos um transporte de fuga esperando fora de Tirila. Falta alguém? Só tire o Mario daqui. Eu darei cobertura. O alvo está fugindo. Atacar! Droga! Reforços! Será inferior apenas... Dirige! Vai! O seu ponto. De novo. Estamos quase lá. Mantenha eles longe. Nós cuidamos das armas. Você cuida da estrada. Estão por toda parte. Thank you.
O Tiravelo não deve mesmo gostar de nós, meu amigo. Todas essas pessoas em Costa del Porto. Temos que fazer o Tiravelo pagar por isso, Rico. Aí vem ele de novo. Estamos quase lá. Mantenha eles longe. Nós cuidamos das armas. Você cuida da estrada. Estão por toda parte. Quase lá! Anda, anda! Eles estão vindo! Ah, cara! O Tiravelo não deve mesmo gostar de... Rico, onde você tá? Temos que fazer o Tiravelo pagar por isso, Rico. Aí vem eles de novo! Mantenha eles longe! Nós cuidamos das armas! Você cuida da estrada! Você não disse câmbio. Eu acho que não quero mais jogar. Unidades para estas coordenadas. Estúpido. Você apareceu? Eu pensei. Bom. Costa del Porto foi uma derrota. Perdemos.